Oi, pessoal, tudo bem? Eu espero que esteja tudo bem com vocês, tudo na mais santa paz. Hoje aqui tá um sol, gente, mas um sol muito quente. Eu não tiro esse chapéuzinho velho por nada desse mundo, porque se não for o chapéu, eu tenho que ter um guarda-sol, né? E é mais complicado para a gente andar. E eu vou levar vocês ali para ver. Ontem eu vi a minha abobreira e hoje eu quero fazer uma abobrinha bem gostosa com pimenta de cheiro. E eu tenho certeza que vocês vão gostar. Sabe aquela abobrinha que você rala ela e afoga na panelinha de ferro com bastante pimenta de cheiro? E não coloca água. Ai, gente, ela fica verdinha. As minhas abobrinhas aqui não é a abobrinha menina, aquela que vocês encontram no supermercado. A gente todo ano planta, outra hora nasce. Então a gente faz a que tem, gente. É uma fartura que, olha, vale a pena. Vamos lá na minha abobreira que ela lastrou na horta de verdura, na tela. E eu ontem vi, eu e o Nicolas, viu uma abobrinha de pendurada. Mas eu vou chegar lá para vocês ver o tamanho da abobrinha que eu vou colher para fazer essa receitinha deliciosa. Olha, gente, aqui eu já achei uma, olha. Acho que ela tá pequena, que a minha turma é muito. Olha que a abobreira fez na minha tela da horta. Eu deixei, porque, olha, é fartura e eu só não vou deixar ela lastrar por dentro da horta. Por dentro eu não deixo, não. Olha que outra, gente, que maravilha, olha, pequenininha. Mas é que ontem eu vi uma que tá no ponto. Achei. Olha aqui, que beleza essa aqui, gente. Olha que coisa mais bonitinha. E ela é verde escura, ó. Olha, tem que rodar assim para colher, ó. Ali eu tenho o cheiro verde. Olha que bênção, que beleza. Olha a fartura. Esse pezinho nasceu dentro da horta. E ele tá lastrando. Olha as flores. Olha, pessoal. Os ingredientes que eu vou usar nessa receita de abobrinha com bastante pimenta de cheiro e sem colocar água. Olha, nós já fomos lá colher essa abobrinha, que não é abobrinha menina, mas ela é uma abobrinha que ainda tá no ponto. Eu peguei um pouquinho maior, porque eu preciso de uma quantidade maior, mas menorzinha também dá certo. Olha, nós vamos usar cheiro verde, a pimenta de cheiro, a godê, gente, a minha godê tá pouca, ela tá começando a refazer agora. As folhas estão amarela, mas vai vir, tá cheia de flor, vai vir pimentinha nova. E aqui a pimenta biquinho, olha, que eu tenho a laranja e a madura. E aqui a panelinha de ferro, gente, que é meu segredo, olha. Eu amo fazer legumes na panela de ferro. O que, que eu vou fazer agora? Eu vou mostrar para vocês depois de ralada. Mas eu vou ralar nesse ralinho. Olha, meu ralinho tá sofrido, porque eu uso quase todos os dias. Vou ralar e vou estar mostrando para vocês no passo a passo como que eu vou fazer. Olha, pessoal, aqui já tá prontinho, olha, aqui eu piquei duas cebolas pequenas, três dentes de alho, a cebolinha de cheiro, aqui piquei as pimentinhas assim, grosseiramente, e aqui já ralei a abobrinha. Olha, eu não tiro só a parte verde não, gente, olha como que ela ficou, ela fica assim, olha, não tiro a semente também. Mas eu tiro bastante essa parte branca. Fica mais saborosa a abobrinha. Só a casca, haja a abobrinha, né, gente? Olha, gente, agora eu vou colocar a cebola.
o alho e as pimentas que estão aqui, ó, para depois colocar na abobrinha. O cheiro verde vai ficar com isso. Até ela dar uma murchadinha. Aqui está no segundo à frente do meu fogão malandro. Essa abobrinha é feita no fogo baixo, não no fogo alto. E se o fogão a gás aí, você vai fazer no fogo baixo para que ela não queime e precise colocar água. Aqui não vou colocar água. Pessoal, a pimentinha já deu uma murchadinha, agora nós vamos colocar a abobrinha, ó. Agora aqui eu vou acrescentar uma colher rasa de sal e um caldinho de pimenta comari. Nada mais, não há necessidade, porque essa abobrinha já tá bem temperada. Agora aqui, o que, que eu vou fazer? Eu vou tampar ela, gente, para ela cozinhar com a própria água da abobrinha e das pimentas de cheiro, que foram bastante. Só isso. Depois, daqui a pouquinho, eu volto para mostrar para vocês como que tá ficando. Olha, pessoal, prontinho a nossa abobrinha com pimenta de cheiro. Olha, não coloquei a água. Olha como que tá o fundinho. Ainda tá um pouquinho molhado. Olha que delícia. Não deixa cozinhar muito também, que ela não fica muito saborosa. Mas as pimentinhas foi murchada antes. O que, que nós vamos fazer agora? Olha, gente. Isso aqui é uma verdadeira delícia. Olha. Olha que loucura. Olha. Prontinho. Gente, mas tá um cheiro aqui dessas pimentas biquinho. Olha que gostosura, que maravilha. Tô fazendo um arrozinho ali com açafrão para acompanhar essa delícia. Gostaram do vídeo? Gostou da receitinha, gente? Comida simples, caseira, mas muito saborosa e fácil de fazer. As pimentinhas não são difíceis de encontrar. E olha, não fica apimentada, dá um sabor delicioso nos legumes, que eu tô sempre fazendo aqui em casa. Chuchu, abobrinha, cabotiá, olha, a vagem, fica tudo delicioso. Olha, eu espero vocês para o meu próximo vídeo. Até lá!